Gente, eu tô criando uma intimidade que não precisa. A gente agora vai pro, sei lá, pra onde a gente vai, pra um shopping, pra um outlet, sei lá. Eu só espero conseguir comprar já alguma coisa. Que, cara, Orlando pede pra pessoa se vestir mal, cara. Orlando, eu me sinto muito brega aqui. A Julia fez um sanduíche de geleia com bagulho. Tá na segunda ou na terceira gaveta? Acho que é a segunda. Eu não boto um tênis nem que me pague, meu irmão. Cala a boca! Bora, meu anjo. Gente, eu queria mandar beijo pra dois inscritos. O primeiro é o maior fã do nosso casal. Cara, do nada. O primeiro é o maior fã do nosso canal, meu melhor inscrito, Rafael Virtuoso. Esse beijo é pra você, meu amigo. Beijo, meu lindo. E o outro beijo é pra uma pessoa que pediu e que também é fã do nosso canal. Eu não vou falar seu nome, tô com medo. Cunha! Esse beijo é seu. Chifrada, Manny? Chifrada? Qual de vocês tá me traindo? Não. Porra. A gente acabou de ver o conserto do celular da Julia que eu quebrei. $220. Eu achei que fosse ser pior, mas... Enfim, né? Me fudi. Explicou, né? A gente, eu peguei mais três tipos de... Você abriu o Fire já? Eu abri todas, só pra contar. Ah, tem tipo que é... Boa. É, são tipo três níveis de pimenta. Queimou, do boa. Do hard. Já começou no hard, mano. Faltou um azeite aqui. Boa. Botei a Fire agora, gente. É, achei... É bom. Bem forte. Essa aqui, ó, a gente começou nessa. A Julia tá... E aí? Pizza à noite pra eles chegarem, né? Deixa eu ver. Tá bom? Boa. Nada demais? Nem senti. Fala, gente, ó. Eu queria fazer um... Nem senti o bebê. Mas não tem agora pra dela. De boa mesmo. Porra, se tu não sentiu a faia, a hot é o quê? Que é chupa. É. Vou botar mais de água. Deve falar isso agora. Nada demais. A única forte é essa. Tchau. Igual um peixe. Gente, acabou que era melhor a gente ter feito compra. Melhor não, mas assim, não ia mudar nada se a gente tivesse comprado algumas coisas em Nova York, porque aqui tá o mesmo valor. As coisas em Orlando estão muito mais caras que antigamente, tá bizarro. Mas... E a Ross tava bem caída. A gente veio aqui numa Nike, num shopping grandão. Gente, o que é isso, por favor? Tá vazio, cara. Eu nunca vi isso antes. Tá, tipo, vazio. Não tem tênis. Deu uma fuga nos donos de casa. E agora a gente tá indo ali no... Aonde? Na Leves, né? Não sei nem que shopping é esse. A gente só parou por causa da Nike. É assim, olha o tamanho. A gente quer andar, a gente não quer ficar vendendo a Nike, a Nike tá... Ah, não, é Nike que eles estão... Olha, gente, tchau. Tem 5 horas que eu comi. Bom, gente, agora a Julia tá um passo da morte. Ai, Bobby. A gente vai procurar um lugar pra comer agora, porque a Julia tá desmaiando de fome. E... Ah, muito barulho. Hoje, sempre. Os bastidores do vlog ninguém mostra, né? Não vou olhar. Mano, essa música tá... Eu não aceito essa música da viagem. Essa música é muito chata. Falta. Vem. Lá vem a baranga. Baranguinha. A gente tava na Nike, aí a... A minha mãe já pagando, já uma coisa pagando. A minha mãe só viu assim, um anúnciozinho de R$5,99. Ela fez. O desespero por pagar parado. É, na hora ela tava falando dela. O que, que é aquilo ali de R$5,99, Manuela? Vai lá. Aí eu fui correndo, já voltei com tipo 3 shorts. Só isso, de malhar assim mesmo. Gente, mas vê, R$5,99 da Nike. Que isso? Nem a bala lá custa isso, tem que comprar. É.
Gente, eu ia falar, gente, tá, eu ia falar, nosso vlog tá muito sem conteúdo. Aí eu falei, Dila, faz um backflip aí. Caralho. A virilha dela. No próximo é um backflip do com uma carpada. No próximo ela cai em pé, família. Se inscreve aí, valeu.